E hoje nós vamos meditar o Salmo 99, que diz assim: Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Servi ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Sabei que o Senhor, só Ele, é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos seu povo e seu rebanho. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Amém. Amigo irmão, amiga irmã, que Deus esteja com você. O Salmo 99, cantado hoje, contém apenas 5 versículos. É um solene hino de louvor litúrgico, cantado provavelmente quando os peregrinos estavam chegando ao templo. Seus poucos versículos estão organizados segundo essa composição: convites ao louvor e motivos do louvor. A primeira estrofe corresponde ao versículo 2 e traz 3 convites. Acompanhe comigo. Primeiro, aclamai o Senhor, ó terra inteira. Segundo, servi ao Senhor com alegria. Terceiro, ide a Ele cantando jubilosos. Tudo isso por quê? A resposta vem a seguir no versículo 3. É preciso saber que o Senhor, só Ele é Deus. Ele mesmo nos fez e somos seus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. No versículo 4, encontramos novos convites. O último versículo, o 5, vem como grande motivo do louvor. Sim, é bom o Senhor e nosso Deus. Sua bondade perdura para sempre. Seu amor é fiel eternamente. O refrão é composto a partir do versículo 13 e canta: O Senhor, só Ele é Deus, somos o seu povo e seu rebanho. Esse salmo, embora pequeno, canta importantes verdades de nossa fé. Em primeiro lugar, afirma que o Senhor, somente Ele, é Deus. Portanto, fora dele não há nenhuma outra divindade. Ele é o nosso Criador. Diz o salmo: Ele mesmo nos fez. Ao destacar a nossa compreensão de pertencimento ao Senhor, retoma a importância da aliança, pois ela é a expressão do amor fiel que une para sempre. O salmo canta: Somos seus, nós somos seu povo e seu rebanho. Mas canta-se a bondade, a fidelidade e o amor de Deus, que são eternos, como Deus é eterno. Sua bondade perdura para sempre, seu amor é fiel eternamente. Nós podemos cantar o Salmo 99, especialmente nos momentos de louvor. Mas você pode rezá-lo sempre, alimentando em seu coração a certeza do amor, da fidelidade e da bondade de Deus. Se em seu coração vier qualquer sensação de que Deus se esqueceu de você, reze o Salmo 99 e proclame essas palavras, escutando-as bem atentamente. Ele mesmo nos fez, somos seus. Nós somos o seu povo e seu rebanho. Servir ao Senhor com alegria, cantemos a Ele com júbilo. Vamos juntos aclamar o Senhor, entoando o Salmo 99. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. Aclamai o Senhor, ó terra inteira.
ó terra inteira. Aclamai o Senhor, terra inteira. Servir ao Senhor com alegria. Ide a Ele cantando jubilosos. Aclamai o Senhor, ó terra inteira. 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 Nós somos dele, estejamos certos. Ele não se esquece da aliança, não se esquece de nenhum de nós, seus filhos e filhas. Qual pastor que acompanha suas ovelhas? Ele nos acompanha como seu rebanho. Como ele mesmo afirma, eu dou-lhes a vida eterna e elas jamais perecerão. Ninguém vai arrancá-las de minha mão. Meu Pai, que me deu estas ovelhas, é maior que todos e ninguém pode arrebatá-las das mãos do Pai. Dediquemos o tempo de hoje a prestar atenção na presença amorosa de Deus em nossa vida. Deixe seu coração passear nas situações vividas e medite como Deus foi cuidando amorosamente de você e de seus irmãos. Dê-se conta de que em nenhum momento você esteve só, porque Ele sempre está com você. Peçamos ao Senhor que acompanhe cada um de seus passos, que não deixe seus pés tropeçarem, que ilumine o caminho por onde você passar. Que o Espírito Santo inspire em seu coração um canto de louvor ao Pai, que lhe deu a graça de viver neste tempo da história. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.